E o Hemocentro Regional em Governador Valadares faz um apelo aos doadores para irem à unidade para realizar a doação de sangue. Prevenir é melhor que remediar, principalmente com a chegada de períodos do carnaval. A decoração de carnaval é um artifício usado pela equipe do Hemocentro Regional de Governador Valadares, que tem que sambar para conseguir equilibrar o estoque no banco de sangue. Nos períodos de recessos prolongados, como o de carnaval, as doações baixam e, com isso, a necessidade de reposição sanguínea aumenta. Nós entendemos que nesse período acontecem muitos acidentes, né? E a gente precisa sensibilizar a população da importância de vir doar sangue. Hoje a gente tem uma meta diária que a gente precisa atender em torno de 73 candidatos dia, né? E aí a gente estaria produzindo 60 bolsas. Só o Hemocentro de Governador Valadares. De acordo com Erilaine, 4 pessoas podem ser beneficiadas com apenas uma doação. Uma doação ela pode salvar até 4 vidas, né? Então é importante também a gente frisar que o doador masculino, homem, ele pode doar 4 vezes no período de 12 meses, são 4 vezes por ano. Então se ele vier pelo menos 2 vezes no ano, já vai ajudar muito. E a mulher, ela pode doar em torno de 3 vezes no período de 90 e 90 dias, né? No período de 12 meses. Então a gente pede também para as mulheres para comparecer mais, porque vai ajudar muita gente. Sentar nesta cadeira não é fácil, mas uma demonstração de coragem e amor por até quem a gente não conhece. Este Hemocentro em Governador Valadares abastece cerca de 50 hospitais em todo o leste de Minas. Eu tive uma amiga em comum que ela entrou em contato comigo, necessitando de doador para o filhinho dela, e eu já tinha uma vontade de fazer doação de sangue. Então, aí eu tomei coragem agora para doar o sangue justamente para uma pessoa que precisa. E você achou tranquila a doação? Sim, foi bem tranquila. Foi uma coisa rápida, né? Nem senti dor. E a gente fica nervoso pensando que se a gente pode ou não doar, né? Eu tava nervosa se eu pudesse ou não doar, porque às vezes se você é anêmico, algo do tipo, você não pode. Então, quando eu falo que eu podia doar, eu falei assim, agora a gente vai. E aqui foi bem tranquilo, foi rapidinho, não doeu nada. O nervosismo até passou. O quadro de estoque de bolsas de sangue, que fica na recepção da Fundação Hemominas, em Governador Valadares, é usado para o controle. Os índices oscilam diariamente. Na manhã desta quarta-feira, o estoque do tipo O positivo estava marcando situação crítica. Aqui nós temos o nosso quadro do estoque, né, que é para alimentar 3 dias esses mais de 50 hospitais das regiões do Vale do Aço, Doce, Jequitinhonha e Mucuri. E aqui nós temos os nossos tipos sanguíneos. O O positivo a gente precisa ter na casa em torno de 60 bolsas. Hoje nós amanhecemos com 30. É muito importante também a gente frisar a questão do O positivo e O negativo. São os dois tipos sanguíneos que estão em situação crítica, né? A gente precisa de doadores desses tipos sanguíneos, lembrando que os outros tipos sanguíneos também são bem-vindos. O Hemocentro vai funcionar em horário especial no carnaval. No sábado, dia 10 de fevereiro, o funcionamento será das 7h10 da manhã até às 11 horas. As atividades voltam na quarta-feira de cinzas em horário normal, ou seja, das 7h10 da manhã até às 4 da tarde. Para doar, basta fazer o agendamento no site www.hemominas.mg.gov.br ou no aplicativo MGAPP ou pelo telefone 155. Nós vamos estar funcionando no sábado, né, a partir de 7h10 até às 11 horas da manhã. Vamos funcionar também na quarta-feira, né, o dia todo, na quinta e na sexta. E aí a gente convida toda a população daqui de Governador Valadares e região para vir realizar a doação de sangue, né, que, como eu disse, é muito importante. E a gente preparou, né, o Hemocentro, nós ornamentamos, vamos distribuir brindes, né, preparamos tudo com muito carinho, com muito amor para receber o doador de sangue.